pessoal, o nosso rolê chega até Ouro Preto do Oeste, lugar estratégico, bem no centro do nosso estado. E aqui recebe gente, ó, de norte a sul, de qualquer lugar de Rondônia, tá? Até porque a cidade é o charme, né? Muito bem cuidada, as praças muito bonitas, a entrada, quem passa por aqui não esquece nunca, né? Sem falar que tem o Vale das Cachoeiras aqui perto, tem resort aqui pra você que gosta de tranquilidade, você quer descansar, eu vou te mostrar essas e mais opções nessa região. Então segura que o rolê tá só começando, vem! Posição estratégica na região central de Rondônia e as belezas naturais colocam Ouro Preto em destaque na rota do turismo do nosso estado. Atividades radicais e a beleza do lugar são um ponto-chave para quem gosta de viajar. Para começar bem nosso rolê de hoje, que tal conhecermos um resort coladinho em Ouro Preto? Saindo do município, sentido de Paraná, a apenas 3 quilômetros da cidade. Pois acabamos de chegar no Graúna Resort Hotel. Partiu sossego. A cidade de Ouro Preto também pede calmaria, por isso que a gente escolheu o Hotel Graúna, que fica numa posição assim privilegiadíssima, tá? A gente tá aos pés do Morro Chico Mendes, numa área verde preservada, incrível, até o clima muda um pouquinho aqui, né? E toda essa tranquilidade do lugar é combinada com uma estrutura muito bem pensada para receber os hóspedes. Chalés, apartamentos privativos, restaurantes, lagos para pescaria, além da área da piscina, que é um passatempo e tanto. Aqui, no entorno do Graúna Resort Hotel, nós temos uma reserva com 258 alqueires de mata nativa. Nós temos aqui também, aqui a 1000 metros, nós temos o Morro Chico Mendes, que é bastante conhecido. Inclusive, tem os campeonatos de parapente, que é muito interessante. Próximo de nós também, nós temos o Vale das Cachoeiras. Fiquei muito curioso para saber qual é a maioria das pessoas que vêm aqui, de onde que elas vêm. Hoje eu posso dizer para você assim, quando tem um feriado mais prolongado um pouquinho, 80% é os porto-velhenses. É mesmo? Porto Velho desce em peso. Então hoje nós estamos mais ou menos assim, Porto Velho, Ariquemes, Catual. Quem escolheu descansar aqui também foi o cantor Eduardo Costa. Depois de um show em Ouro Preto, bateu um papo com a gente. O show foi longo, hein? Mas foi maravilhoso. Quero agradecer ao povo de Ouro Preto Oeste, de Paraná, dessa região inteira que vem nos prestigiar. Show maravilhoso e foi muito bom estar com vocês. Obrigado demais, povo de Ouro Preto Oeste, foi top. Você sentiu aqui, né? Rondônia tem essa veia para música sertaneja, música de raiz também. E você traz uma pegada, uma leitura contemporânea para esse tipo de música também, o que agrada muita gente, né, Eduardo? A gente faz aquela coisa que é moderna, que não pode faltar, né, no show, que são as músicas que consagraram a minha carreira, mas no meio do caminho a gente coloca alguns improvisos, tem umas músicas mais jonas. Temos mais pop, isso que a galera tá querendo ouvir. Rondônia agradece a sua presença aqui, fica à vontade. Não é a primeira vez que você vem aqui no nosso estado. Você tem uma legião de fãs aqui. Ah, cara, graças a Deus, graças a Deus. Muito bom. Ouro Preto tem um quê de muito especial que realmente encanta as pessoas. Quando eu entrei na cidade hoje, eu lembrei e falei, nossa, a entrada da cidade realmente é muito especial. E a Marin vai concordar comigo. A Marin é americana, tá passando tempo aqui no Brasil com os estudos. E escolheu Ouro Preto para passar esse tempo, né, Marin? Isso. O que te cativou mais em Ouro Preto, assim? Então, eu gostei muito que a cidade ainda tem essa mata aqui perto. Tem a parque dentro da cidade, onde você pode passear. E também eu gosto muito do Graúna Resort. Eu fiquei aqui um tempo e me senti muito em casa. Então eu decidi ficar no Ouro Preto. De que maneira você
você acha que o teu trabalho, a tua pesquisa de doutorado pode contribuir também com o Brasil? Então, eu faço parte de um projeto maior, que se chama Conexões entre Água e Produção Rural. E nossa ideia é devolver nossos dados para o povo aqui, principalmente para os estudantes. Nós trabalhamos com 50 estudantes de Rondônia e nós pretendemos voltar para cá no ano que vem e vamos devolver esses dados para eles e treinar eles em estatística para que eles possam usar esses dados também. Por que você escolheu aqui chegar até Ouro Preto? O que você gosta da região? A nossa região gosta da cultura do rodeio, né? E nós nunca tínhamos vindo na Expo Norte. Aí viemos e escolhemos o Graúna para ficar esses dias e estamos adorando. Um lugar muito bonito, aconchegante, mesmo hotel do pessoal que está ficando. Olha aí! Legal, tivemos sorte. Ainda está aqui no Hotel dos Artistas. Legal. E da cidade de Ouro Preto, assim, o que você gosta? Muito linda, organizada, limpa, tem uma infraestrutura muito boa, uma cidade aprimorada. Recomendo então aí viajar para Rondônia? Recomendo sim. O nosso estado ele é rico e ele deve ser apreciado, né? E é uma cultura que se a gente deixar morrer, não permanecerá. Então temos sim que valorizar o que temos no nosso estado. Gente, esse lugar é tão especial que se você tiver assim, com uma dorzinha nas costas, uma tensão, uma dor na cabeça, tem uma massoterapeuta que fica à disposição aqui, tá? E é a Reni. Tudo bem, Reni? Bem-vindo. Obrigado, viu? Olha que eu tô precisando de uma relaxada. Aqui é o local. Por favor, obrigado. Ah, vocês estão aí, é? Sonzinho do pássaro. Massagem da Reni. A noite chegou. E se esse lugar traz calmaria de dia, imagina sob a luz da lua. Olha, depois desse dia super intenso para conhecer tudo que tem aqui no Graúna, massagem, os passeios, aproveitar a piscina, campinho, realmente o lugar é muito completo e tem essa tranquilidade, né, para quem quer realmente desconectado do corre-corre, do trabalho. É de fato para quem quer tranquilidade, tá? Para quem quer de fato relaxar e recarregar as energias. Nosso rolê continua na cidade de Ouro Preto do Oeste, região central de Rondônia. E por aqui, eu quero te mostrar esse grandão que é o Morro Chico Mendes. Uma área preservada pertinho da cidade, coisa de 5 quilômetros apenas. São mais de 400 metros de altura, de uma área coberta de vegetação nativa. O lugar atrai muita gente, tanto para contemplar a vista, quanto para a prática do voo livre. Olha só essa família linda que eu encontrei aqui. Todo mundo turistando. Tinha gente atrás da onça aqui, não tinha? Eu. Aqui, ó. Sim. A Jean tava atrás de uma onça, que tem uma onça que aparece aqui. Isso. Nós tava na frente. É, mas a gente, ela não veio nos visitar. É, mas tem gente visitando de fora do país, que mora nos Estados Unidos. Quem? A Rosana Rocha e a Amanda. E nós somos aqui do Rio de Janeiro. É? E somos dessa terra maravilhosa. Onde as onças vêm e fica lá escondidinha e não persegue a gente, né? Vem cá, você tem mais coragem de voar ou de ver a onça? Qual que você tinha que escolher? Voar. A onça tá de boa. A onça só na 51, aquela onça. Tá ótimo, não dá? O Morro Chico Mendes, além de atrair turistas, também é destino de pilotos de voo livre, que vêm de diversas partes do Brasil e do mundo. Pude conhecer alguns deles. Estamos sempre estudando e tentando imitar os pássaros, que são os nossos professores. E como que é voar na Amazônia? Você tem algo diferente? A característica é a falta de cordilheira de grande porte, como nas Alpes, onde nasceu a técnica do parapendio. O que afascina a mim, personalmente,
em esse lugar é o contato com a natureza, com papagaio, araras, macacos, coisa que para você é normal, para uma pessoa que não tem esse contato com animais silvestres, é muito estimulante, muito emocionante. De voo, sítio de voo aqui em Rondônia, porque nós temos Jaraguá, temos Quixadá e Ouro Preto do Oeste. São os três melhores sítios de voo que eu já voei. Aqui é voos espetaculares. O meu melhor voo foi aqui em Rondônia. Então eu já tenho 5 anos que eu venho todo ano aqui, passo um mês aqui voando com a galera. É muito bom mesmo. É um culto divino, é um culto aéreo. Ali em cima não tem vaidade, não tem grana, não tem aquela social. Ali em cima você conectado com a tua essência, você fazendo o que tem de melhor ali, né, aproveitando e querendo que aquilo não acabe. Já que falaram tanto desse voo, com certeza a minha curiosidade falou mais alto e eu vou encarar mais esse desafio. Meu instrutor será o Juliano, piloto experiente aqui da região. Pratico o voo livre aqui já há mais de 15 anos. O voo começou em Rondônia, foi a Asa Delta, né? O finado Celso Tadeu que trouxe o esporte de asa do voo aqui para Rondônia. E depois do Celso Tadeu, o instrutor Paulo Rodrigues foi o pioneiro, né, do voo livre, que o cara que implantou o voo livre de parapente no nosso município aqui. E esse voo livre, vocês têm uma associação, são pilotos formados, mas se a comunidade, uma pessoa tiver curiosidade e ela quiser aprender, você tem aula, tem prática, pode fazer um voo? Sim, sim. Todas as pessoas acima de maiores de idade ou menores de idade com o conceito do pai pode praticar o voo livre, né? A gente tem associação, tudo certinho, a gente tem a federação também, a CBVL, tem a ABP, né, que são entidades que a associação nós somos filiados. E a todos que queiram participar, ter uma experiência de como é que funciona o voo livre, a porta está aberta aí para quem quiser vir conhecer, vem em contato conosco, será um prazer apresentar o voo livre para vocês. O papo tá bom, Juliano, mas e aí? Não, como você tem curiosidade, como sabe como é voar, como é ser um pássaro. Rapaz, se eu fosse um animal, eu queria ser um pássaro ali mesmo. A gente vai ali fazer um voo para você experimentar como funciona o voo livre aí. O convite está feito. Espero que você não vá arregar. Não, tô de boa. Mas espera aí. Voar precisa de concentração. E esse mundão verde aqui na minha frente, ao mesmo tempo que traz calmaria, também bate aquela preocupação de quem nunca voou, né? Mas vamos lá. Juliano ajusta o equipamento, explica o que devo fazer e... Acho que o coração parou aqui. Nessa hora ele dá uma acelerada mesmo. Respira fundo, concentração... Vamos lá. Corre. Uou! Mano, isso é muito bom! Isso é muito bom! Valeu, Chico! Obrigado, mano! Juliano, obrigado! Valeu! Obrigado! Experiência incrível aqui na minha vida! Se quiserem ter a oportunidade de sentir a emoção que o Júnior sentiu aqui, está convidados a participar aqui com a gente no Boa Chico Mendes. Não dá pra explicar. Então, quando você vai planando assim, ó, sobre as árvores, né, passando por cima das árvores, assim,
todo mundo procura saber qual é a sensação. A sensação é indescritível, não tem como, não tem como a gente passar. O que a gente sente, não tem como a gente passar para a pessoa em palavras, né? Não tem como. E Ouro Preto do Oeste reserva mais surpresas. Na semana que vem, te levo para conhecer o Vale das Cachoeiras. Você vai saber tudo sobre o lugar, como chegar e os atrativos dessa região tão rica do nosso estado. Até mais!